Muita coisa. Já trabalhei em vários restaurantes. Comecei no Forosato, que foi o meu primeiro restaurante onde eu comecei a trabalhar. Depois passei para a Penhalonga, para o Midori. Depois do Midori tive uma temporadazinha no Algarve. Depois estive na Bica de Sapato. Bica de Sapato passei para o QB Essence, em Oeiras. Depois abri o meu projeto, o meu primeiro Umai. Depois abri o segundo Umai, que era maior. Depois fechei os dois Umais. E tinha o projeto do Everything About Sushi, onde dava formação, tínhamos o projeto do School. E depois então é que fui para o Rabo de Peixe. Depois do Rabo de Peixe, vim para aqui, Kanazawa. Hoje em dia estou à frente do Kanazawa. Sinto que é um regresso às minhas origens, se é que se pode chamar, visto que eu não sou japonês. Mas é um regresso àquela cozinha com que eu comecei, com que eu me apaixonei pela cozinha, por assim dizer. Portanto, uma cozinha japonesa pura, com muito detalhe aos produtos da época, aos produtos da estação. Eu, neste momento, adoraria fazer pelo menos um ano, no mínimo um ano, claro que eu quero fazer muito mais, mas no mínimo um ano de Kanazawa, um ano a trabalhar os produtos bons que nós temos, um ano a trabalhar a nossa sazonabilidade e a descobrir coisas novas. E tenho descoberto muitas coisas aqui no Kanazawa. Coisas que ainda não conhecia, assim, por exemplo, Citrino. Estou a trabalhar muito com o lugar do Olhar Feliz e cada vez que eu vou lá venho mesmo com o Olhar Feliz e eles são espetaculares. O que eu gostaria de fazer era completar pelo menos um ano de ciclo e para o ano escrever um livro sobre a cozinha de Kaiseki relacionada com todas as estações, com todos os meses. Orientalidade, acho que sim. Acho que fui um dos pioneiros, eu e a Ana, claro. Fomos um dos pioneiros a trabalhar a cozinha asiática, não só o japonês, mas a cozinha asiática no geral. E o japonês também, penso que sim, porque sendo um dos primeiros chefes que começou a trabalhar com a cozinha japonesa, antes dela se tornar tão popular, já eu estava a trabalhar nela e isso dá-me bastante gozo ter percebido a evolução do sushi, que é aquilo que toda a gente fala e que toda a gente sabe o que a cozinha japonesa é. E é hoje em dia termos um cliente cada vez mais culto e cada vez mais conhecedor do que é a cozinha japonesa, ou mais concretamente do sushi, e perceberem as várias nuances dos peixes e que já percebem que realmente para fazer bom sushi tem que ser boa matéria-prima. Uma ramen. Para um pequeno almoço, acho que era ótimo. Infelizmente não tenho muito tempo, mas o último sítio que eu fui, que eu gostei muito, foi o Loco, sem dúvida. Ando para experimentar o Bao, Boa Bao. Também quero ir ao Kiko, ao Asiático, que ainda não tive a oportunidade, estou mesmo em falha e gostaria mesmo de lá ir, porque eu sei que o Kiko faz uma interpretação muito pessoal das cozinhas para onde ele andou e é sempre bom ver isso. A gente gosta de encontrar originalidade e também autenticidade. E o Kiko acho que consegue conferir um bocadinho as duas coisas e acho que é muito interessante.